O Comitê Feminino organizou nesta sexta-feira, dia 27 de novembro, na sede do Sampapão, uma palestra de conscientização sobre como ter uma vida mais saudável. Confira! Valeu a pena ter vindo assistir essa palestra e a gente tentar colocar isso no nosso dia a dia. Tudo que ela falou, tudo que ela teve, essa organização que ela preparou, essa palestra que ela preparou, né? Então vamos ver que a gente consegue, né? É difícil, mas não é impossível. Eu acho a palestra muito interessante, porque a gente tem uma hora que a gente tem que dar uma paradinha, né? Para cuidar da saúde da gente. Porque hoje em dia, a nossa vida é muito corrida, né? A gente quase não tem tempo para nada. Então a gente tem que dedicar algumas horas, uns minutos, que seja 30 minutos, para se dedicar à nossa saúde, né, uma atividade física que hoje em dia é muito importante. As pessoas que participaram do evento ganharam um kit que contém um vasinho de plantas e a terra e tem uma semente que a hora que ela germinar vai aparecer o nome do Sampapão. Sempre essas pessoas vão ter que se alimentar a cada 3, 4 horas, que é o tempo de esvaziamento gástrico mesmo, não passar grandes períodos. E assim, uma outra coisa, sempre incluir frutas, verduras. Lógico, o pão faz parte, como o arroz vai fazer parte, o feijão, tudo mais. Mas o que vai garantir é que mais energia também é a inclusão de frutas, verduras, eliminar os alimentos industrializados, refrigerantes, tudo mais. Tudo isso, no final das contas, vai te dar mais energia. Só parabenizar vocês por disporem a assistir mais uma palestra, tá? Já é o segundo terceiro ano que a gente faz isso aí, né? Esse ano foi o novembro e outubro, novembro azul e outubro rosa, tá? Então, parabéns a vocês, mulheres, parabéns aos homens que vieram aqui também assistir. E por isso, a doutora, a gente tem que cuidar de nós. Às vezes a gente não se cuida muito, né? Tá bom, obrigado a todos e obrigado a vocês.